Olá pessoal, sejam todos bem-vindos aqui ao canal Mamoeiro. Então gente, a gente, depois de tanta saudade, eu, Antônio Rufino, o repórter Matuto e a Cida, a gente resolveu vir fazer uma visita para Dona Cleonice e Zé Pedro, aqui, esse povo sertanejo que vive no sertão pernambucano, aqui no município de São José do Belmonte, aqui no Sítio Altos. Dona Cleonice já vem ali, já vem encontrar nós. Eita, que maravilha. E aí, Cida, qual é a sensação de chegar aqui e ver essa roça mais bonita? Dia que nós viemos não estava assim, não. Tava não. Agora tá mais bonito. Tem andu, né? Ó, andu plantado, tem feijão, tem milho. Dona Cleonice tá mais feliz. Como é que a senhora tá? Tá, rapaz. Tá boinha? Tô, graças a Deus. Pois pode ir lá quando quiser ir. Cadê as meninas e os meninos? Estão em casa, ficaram. Vem só o casal. Vem só os véi. É. Dona Cleonice, na luta, né? Tá boinha, seu Zé Pedro tá bom. Tá. Isso é o que interessa, né? Uhum. Fartura. É, graças a Deus. Eita. Vamos chegar? Cadê os meninos seus? Juntos e Jânio vão sair agora. Mamoeiro. Nasce até Mamoeiro, viu? Você volta, pescar. Pescar? É. E Jona está no Jatobá, Joniel Verdecante, Jornal está na Júlia. É Jonieta e Jasmine estão na Jurema. Eita, mas vai sujar a tua casa. Ô, senhor, tanto perro, vem para a Rio, para aqui com o neto. E a menina? É que tem mão. Aí você para casa da outra vó hoje, só que você faz. Que maravilha, dona Cleonice. Não é bom rever a senhora, né? É. E a gente tá assistindo o canal da senhora agora, viu? Coisa boa! E parabéns à senhora Zé Pedro e Jonas, viu? A gente assiste e a gente deixa o joinha também, viu? Tá bom. Parabéns. E continue fazendo vídeo para nós estar assistindo de lá, viu? Senta. Nada, eu tô doida para tomar um café, para bater aquele papo. Agora, tem feijão verde por aqui já? Feijão verde? Sim. É, nós já apanhamos, nós, gente da terreiro, não dá tempo, dá para capar. É porque a galinha tava presa, aí saiu um bocado, mas ainda dá para apanhar. Elas estão comendo o feijãozinho, né? Mas dá pra Cida, bota aí o feijão. Bota o café para nós aí. Que maravilha, dona Cleonice. Esse dá para apanhar. É? Não ligaram a bomba não esses dias? Aí João Batista veio ontem. Riscar o feijão para nós dar uma limpa e trocar o caminhado. Tomar um cafezinho para nós ir para a roça de Dona Cleonice. Topa? Topa. Muito bem. Se é feijão para apanhar, vai ser melhor ainda. Muito bem. Eita, que maravilha, gente. Esse é o sertão nordestino. Bom, hoje a vida de Dona Cleonice e Zé Pedro é outra. Panela no fogo lá fora. É, mudou bastante. Que maravilha, que maravilha. Tomar um café para nós continuar. Agora nós vamos olhar a roça de Dona Cleonice. Dona Cleonice, eu acredito que a senhora mudou de vida, né? Graças a Deus, bastante, viu? Tá melhor agora? Tô. Tem a sua casinha, seu lugar, seu conforto, né? E, bom, o fogo tá aceso? Tá. Vamos olhar as panelas. As panelas são os principais. Vamos dar uma olhada nas panelas. Feijão e arroz, tá? É? Vamos dar uma olhada aqui nas panelas. Quando está chovendo, aí a tampa corre. Ela cozinha ao ar livre. Já secou. Ih, já está no ponto de tirar, né? Secou. O feijão ainda não está bom. Dona Cleonice, e o que é que tem dentro dessa panela? Jirimum e o feijão. Jirimum, menino, feijão verde com jirimum, hein? Isso é bom demais, dona Cleonice. Nós vamos descer até lá? É. Então, gente, nós vamos aqui com a Dona Cleonice e Zé Pedro vem acular. Lá embaixo, lá na roça. Olha lá onde ele vem, lá. A gente chegou, ele não estava em casa. Lá no fundo tem a casinha que eles moravam. E nós vamos descendo até lá, já para nós recordar um pouco do passado. Aqui é uma descida feia. Outro dia eu fui descer de moto aqui, gente. Quase me acidento, porque aqui é um abismo. Olha para você ver, ó. Dona Cleonice. Eu queria ir com a senhora até naquele milho lá, né? Para nós encontrar o Zé Pedro e bater aquele papo. Pode ser? Pode. Aqui tem que ter cuidado, Cida. Não, tem cuidado. Cuidado aí, que aqui o negócio derrapa mesmo.
Essas pedrinhas, esse cheirinho de pedra. Mas ela não está vivendo ali, porque se deu, ela está. Mas quando está seca aí, estava escorrega. Muito bem. Dona Clarice, nesse riacho a senhora já viu passar muita água aqui, né, dona Clarice? Bastante. E tem água lá, ó. Tem água ali, ó, no riacho. Dona Clarice, tem peixe por aqui, não? Ó, aqui andou um, isso pode dar uma carena, né? Nessas gramas, que a pessoa que mudou essas gramas em algum canto deve ter a mão muito boa, viu? Yeah. Ela vai longe. Essa grama, ela mata o peixe, é? É, o peixe não tem que mesmo atravessar. É. Ah, Zé Pedro disse que já está se escondendo. É. Eita, Zé Pedro. Bom, até que enfim nós encontramos o Zé Pedro aqui, o marido de dona Clarice. Como é que tu tá, Zé Pedro? Tá bom. Eita. Tá faltando vocês. Tudo bom, senhor? Tudo bom. Eita, parecendo um cangaceiro. É, que eu venho do mato. Né? Do mato. Como é que andar, né? É, eu vim pra conhecer a plantação de milho de vocês. Tá bom, hein? Né? E eu quero olhar tudo. Quero ir lá na casa velha antiga onde vocês moraram. Eu tava triste porque tava seco, mas agora tá bonito. Choveu ontem, né? Vamos subir até lá. Plantou a fava dentro do milho, aí eu vou, vai estender. Rapaz, aquele negócio lá eu demorei a fazer, assim, né? Porque chegou na época do pé, não, mas eu queria ver terminando. É pouco tá no. É um ralo para nós ralar a mandioca para fazer beiru. E o milho também, aí, ó. Rala milho também para fazer beiru. Primeiro, eu sou. O ano passado eu tirava milho para 60 pulmões oliveiros naquele lá, meu. Aí, tá todo. Todo feito de fava aí. Até aqui, ó. Tá bom, isso aqui foi domingo que a gente tirou do governo aí. Aquela semente que o governo manda? É. Vocês receberam quantos quilos dessa semente esse ano? É, 5 quilos. 5 quilos? É. Ah, meu Deus, agora o marimbona aí. A gente vai só de longe mesmo, para não levar ferroada. Ele só. Entendeu bem, deu tudo. Foi. Aqui. Pois é, então foi nessa casa que eu conheci Zé Pedro e Clarice. Foi no tempo do milho, porque o milho já estava mais. Foi o primeiro vídeo que eu fiz. Aí esse ano nem Ramiro não plantou porque foi descontrolado. Aquele vídeo, Zé Pedro, eu não ia nem postar, né? Eu percebi em algumas coisas e eu digo. Tem que botar o marimbona aí, ó. É, o marimbona tomado é de conta. É que tem essa casa velha ali, tem essa outra ali. É, aí eles. Vem aqui, ó. Eu quero ser igual mesmo. Olha, Cida, vem olhar, Cida. Olha a malva santa aqui, o tamanho. É o 772. Vamos passar rápido, Silvio. Vamos passar rápido. Tem marimbondo demais na casa antiga do Zé Pedro. É. É que eu matei com fogo, gostei muito. Então, gente, essa casa aí é o passado, aí já era. Zé Pedro agora tem sua casinha para morar, graças a Deus. E graças aos doadores que doaram para nós fazer a casa do Zé Pedro. Foi muita luta, mas nós conseguimos. É. E aí botou por conta aí, o bicho aqui deu com medo. Pois é. Então, dona Clarice, fica aqui perto do Zé Pedro para a gente finalizar aqui essa parte, que agora nós vamos seguir para a gente receber lá o ralo e para nós ir embora. Dona Clarice, você morou aqui nessa casa, mas Zé Pedro, foi aqui que eu conheci vocês. Esse aqui, não tem nada a ver, não, se fosse um revólver, não podia não. E podia se fosse registrado, né? É. Mas, viu... O que mudou em tua vida? Ah, Maria, mudou muito. Conhecer aqui o canal Mamoeiro, conhecer o repórter Matuto, vim aqui. Então Deus, eu vim procurar vocês aqui, né? Foi. Quem fez essa bênção pra nós foi Deus, abateu você. Depois de você, as pessoas que viram. O sacrifício. Justamente. Aqui, né? É. Aí não é verdade. Sei como eu agradecer assim o nome das pessoas, mas todos estão vendo, porque eu não sei o nome de todos. Pois é. Eles estão nos assistindo, com certeza estão... Felizes porque estão vendo vocês com a vida melhor, vocês estão bem de vida, graças a Deus. É, com certeza mudou demais. Com certeza. É. Eu quero dizer o seguinte, Zé Pedro e dona Clarice. A gente está numa correria, vai ser difícil a gente vir aqui só quando a gente tiver um tempinho mesmo. Não é? É. Vocês, quero que vocês vá lá em casa. No dia que vocês disserem que vai, a gente vai esperar vocês o dia todo para nós fazer uma live, para nós bater papo. Vocês conhecerem meu povo lá. Mas, graças a Deus, mudou sua vida, mudou a vida do Zé Pedro. Né? É. E vocês trabalharam muito na vida de vocês, já passaram por muita dificuldade, mas agora só bênção da agora para frente, se Deus quiser. É. Tá bom?
E... É, nós passamos muita coisa difícil e travessemos e agora melhorou, né? É verdade. É, melhorou muito. Eu digo que melhorou porque... Melhorou muito e Deus te abençoe. Esse ano nós trabalhamos mais fácil, todos, né? É verdade. Você, toda a sua família, tem pouco, as pessoas te ajudaram, né? Tem pouco... Tem pouco Deus legume, mesmo é quem mais fácil. Iluminou você pra cá, pode dar fé na gente, né? É verdade. Sim, Zé Pedro. É, eu digo assim, porque o que o legume que tem está. E o menino se reuniram tudo, mas nós, trabalho junto, todo mundo junto. Aqui até tem uns vídeos deles aí, tudo. Que coisa boa, né? Família reunida, é. Deus abençoe sua família. Limpemos lá em cima sem querer se arriscar a primeira vez. Então, e eu, antes de dizer que vamos fazer um vídeo para nós pedir uma casa para Zé Pedro e Cleonice aqui desse lugar, eu pensei muito, mas uma coisa no coração me. Chega a fulviar aqui, aquela vontade de, né, de dizer, mas com medo de não ter o apoio do povo. Porque, e aí eu tive o apoio de Deus primeiramente e depois o povo. O pessoal, vamos fazer, nós vamos mandar. E o pessoal mandaram as doações e nós fizemos a casa para vocês. E ontem nós descobrimos a casa de Dona Francisca lá no Mamoeira. Menino estava comentando, então botou o vídeo lá e... É verdade. E como... E eu visitei, e nós vamos terminar. E eu não queria mais fazer isso, porque é muita responsabilidade, é muita preocupação. Você está recebendo dinheiro de outras pessoas. É e tem... mesmo. Aí você vai lá, compra material, e é aquela correria. Mas graças a Deus está dando certo. Mas não tem como eu fugir, Zé Pedro. Eu visitei uma família ali no Riacho Verde essa semana, e vi a situação também numa casa bem antiga de tarpa. A casa já está querendo cair. Né? Ah. Na casa a gente não vê cadeira para o povo sentar. É uma dificuldade imensa. O pessoal que... Trabalhador, que nem você e Dona Calmiso, ele gosta de trabalhar. Tem diversas plantas no quintal lá, mas falta água, né, na seca. E a gente estamos estudando uma possibilidade para nos ajudar aquele povo. Então eu já peço aos inscritos aqui que assistiu aquele vídeo, deixe o seu comentário. E eu preciso do apoio de vocês para nós fazer uma casa para aquele casal lá no Riacho Verde, para a Neuza e o Zé. Beleza? Então agora nós vamos lá para a casa de vocês, para nós pegar o ralo para nós ir embora. Cida, deixa eu dizer aqui a felicidade que eu estou. Eu quero dizer que eu estou feliz de estar mais Zé Pedro e Cleonice. Eles agora têm o canal deles, Zé Pedro e Cleonice Oficial. Quem quiser se inscrever no canal de Dona Cleonice, se inscreva, porque eles estão fazendo vídeo direto com o Jonas, filho dele. A gente vai dar umas orientações para o Jonas e vamos incentivar alguma coisa. E quem tiver saudade de Dona Cleonice, vá lá no canal de Zé Pedro e Cleonice que se inscreva, tá bom? E agora nós vamos seguindo, vem Cida, filmando nós aqui. Pegar nós vamos lá para a casa, lá do outro lado, porque nós vamos pegar o ralo, vamos bater outro tapinho para nós, ó. E se embora. E... Sim, então, aqui tem um bornado em boa ainda. Olha, então. Vamos, mostra, Cida, o zimbu. Olha o zimbu. Olha o zimbu do Zé Pedro. Tu tá vindo do mato. Eita, lá das catingas. É o homem da catinga. O homem do mato. Cida já pegou logo um. Então é isso aí. Mas eu só tirava a lava e... E o meio aqui já tá cheirando na base. Beleza. Que maravilha, gente. A gente vê esse casal sertanejo limpando aqui sua rocinha, limpando seu feijão. Então, gente, é por aqui que a gente mostra o homem simples aqui do Nordeste, da terra. A gente tem esse orgulho de estar aqui, o orgulho do bom, aquele orgulho gostoso que a gente sente de fazer esse trabalho, interagindo, mostrando o sertão nordestino, a nossa terra, a nossa gente, o nosso povo. Então aqui eles estão fazendo uma passada, o animal passou aqui, puxando um tombador, né? E agora eles estão fazendo a passadinha. Então esse é o Zé Pedro. Aqui. O Sítio Alto de São José do Almonte, com a sua esposa, Dona Cleonice, uma mulher sertaneja que sempre trabalhou na roça, desde a sua infância. E é um povo
que tem o orgulho e o prazer de estar trabalhando na agricultura. De vera. Dona Creonis, a senhora começou a trabalhar na roça quantos anos de idade? Desde 9 anos. Desde 9 anos. 9 anos, já estou com 55 e cada dia que passa é melhor trabalhar, né? A senhora faz isso com prazer? É. O cabo com o tijolo ligou quando está molhado, né? Ele sente, o cabo chega a terra no pé dele, ele sente. É verdade. Limpando feijão na terra molhada. É. Tanto o cabo limpa com prazer, como ele recebe a limpa com prazer também. Verdade. É. Zé Pedro, você começou a trabalhar na agricultura, você tinha quantos anos? Eu não lembro não, que nesse tempo aí era mais uns 15 anos, mais ou menos, que o cabo era uma vaidade medonha, ninguém ligava muito. Você não ligava muito para trabalhar, não? É. Aí depois o cabo vai se ligando. Seu Pedro Salviano não botava você para a roça, não? Não, ele botava, mas com... Aí o cabo, que raivinha, o cabo fazia raiva para ver se ele mandava o cabo embora, né? Aí por causa que eu gostava de uma baladeira, aí pronto, aí ele começava a xingar, mas a baladeira, aí eu começava a fazer raiva a ele. Aí teve um dia que eu bati com enxada numa cota dele por detrás, com preguiça, né, pá? Aí ele se irmão falou que ia bater nele, eu fui. Aí eu achava bom, rapaz, pra se livrar do serviço. Era, cai fora. Quando ele chegava em casa era meia-noite, é. Então você era um menino ruim. Que dava trabalho a seu pai. É porque eu pensava assim, mas eu vou passar o dia todinho assim. No sol quente. É ruim. E o cabo tá. O cabo tá catando por um mato, o cabo vai pra uma sombra, vai pra uma casa, pra uma moia, uma coisa. Aí quando foi depois, aí. Né, o cabo vai. O cabo vai. Acaba se ligando na coisa, aí muda. Mas vai ser bom agora pode passar o dia todo no sol quente assim também. Aí. É. Zé Pedro, você chegou a levar alguma surra quando você era menino? Não, mas carreiro eu levei muito. Mas não aí, chegou a apanhar, não? Aí esse cara olha pra eu assim e falou, rapaz, o que é isso aqui? Eu correndo no mato, gente, eu era vaqueiro. Eu falei, não, correndo com medo de apanhar. Eu nunca fui vaqueiro, nada, correndo com medo de apanhar. Você foi nascido e criado aqui nos Altos, já tá bom? Foi. Nunca saí de vaqueiro nenhum. Graças a Deus, então vontade não. Toda vida eu nasci e me criei aqui. Pronto, bem ali, tá ali, ó. Onde tem um pé de pau. Ali. É isso aí, pessoal. Zé Pedro e Creonice limpando feijão aqui nas terras. Aqui de São José do Belmonte, Pernambuco. Dona Creonice, uma mulher guerreira, uma mulher forte. Seu Zé Pedro também. Nós conquistamos, nós bate papo. Quando eu estou aqui, mas Zé Pedro e Creonice, não é nem vontade de ir para o Mamoeiro. Eu vou porque a gente deixou a família lá, as crianças. Precisa estar mais eu aqui. Dona Creonice, eu quero a autorização sua para eu limpar um pouquinho aqui com sua inchada. Pode ser? Pode. Me dê essa honra. Me dê esse prazer, Dona Creonice. Muito obrigado. Deixa eu ver aqui. Eita, menino. Eita, Zé Pedro. Segura, menina, que é o repórter matuto. Mas, Zé Pedro, é só fazendo a passada, gente. É ligeiro demais, ó. É. Eita, vamos embora, Zé Pedro. É, assim que a mulher vai ao café, eu quero vai embora. Eu já vou almoçar aqui, gente. Dona Carlinhos, venha para perto de si daqui para nós perguntar o que é o almoço hoje mesmo. Para mim ver se eu não estou sonhando. Dona Carlinhos, vem cá. Cida, vai se aproximando dela lá. Dona Carlinhos, o que é o almoço hoje? Feijão, arroz, jirimu e toicinho. Eita, é mesmo? É. O toicinho já está torrado? Não, vou torrar. Ah, pois vai lá torrar que eu vou ficar mais é pedra aqui trabalhando, viu? Cida, quiser levar uma rela lá para a cozinha, né? Eu vou ficar mais é pedra aqui, porque eu não posso perder esse momento bom aqui, trabalhando. Aqui. Eu fui nascido e criado, mais pai, lá no Mamoeiro, fazendo isso. Deixa um joinha no vídeo, compartilhe, porque tem uma coisa, gente. O programa de hoje é assim, é direto do sertão. Mostrando para os nossos amigos e amigas que nos assistem aí. E vamos aí, por esse Brasil afora, com esse povo sempre. Povo que eu amo, povo que eu gosto. Posso mostrar vocês também, pode? Pode.
Pode, pode. Então, gente, agora nós vamos catar um feijãozinho aqui na roça de Zé Pedro e Cleonice. A dona Cleonice já tá com as mãos cheias de feijão. Dona Cleonice! Oi! Eita, que fartura, né? É! Coisa boa! É, né? Vamos dar uma olhada aqui, gente? Fazer um baião de feijão verde. Não é só, mas é coisa pouca. Acaba eu coloco no balde mesmo. Bom dia, gente. Tem que poder ajudar aí o canal Zé Pedro e Dona Cleonice. Começa hoje com a Dona Cleonice comendo feijão aqui, pessoal. E hoje a gente tá com o vizinho, tá vendo? É. O cara pode não tirar como, mas como é coisa pouca, a gente botar num baldinho mesmo. Que... A Zé Pedro aqui também. Aqui é mais rápido. A ali também, né? Oi, gente. Boninha, tudo bom? Tudo bom. E aí, tá aqui mais nós, tá vendo? É. Aí, dona Cleonice tá apanhando feijão aí, pra Cida, mãe? É, ela fazer um baião. É, né? Vou fazer um baião hoje. Tá fraco o feijão aí, né? Mas dali. Mas dá. É. Aí, ó. Tem dia que a gente trata aqui. Tá bonito aqui, pessoal. O Zé Pedro aqui também. E sempre começou aqui, não. Vamos fazer um baião, de feijão verde. É, lá nós não temos ainda, viu? É, mas eu pouco com Deus é muito. Eu tô colorando agora, tá canivete. O outro lado tem um aqui e o outro ali tá quase saindo também. Tá, Deus, tá gravando. Mas no outro lado tem mais, né? Tem, então. Tá lá pro outro lado, né? É. Passa pra lá. É aqui tá começando ainda. Então, pessoal, deixa um joinha aí e vamos mostrando o sertão aí, né? Pra esse Brasil afora com o Jonas e Zé Pedro. Estamos aqui, gente, fazendo essa visita para Zé Pedro e Cleonice. E agora chegou a hora que Zé Pedro vai entregar um presente para Cida. E aí, Zé Pedro, você é um homem profissional, hein? Artesão. É. Artesão, né? É. Aí ela mandou... Você mandou um áudio pro menino lá, não foi para... Foi, ele mandou uma mensagem pra mim, que ele viu o vídeo, eu ralando a macaxeira num negócio. Foi, foi, eu também vi. Ele disse, meu pai faz. Essa portuguesa que faz um pra mim. Foi. Então você faz ralo? Aí eu fiz isso aqui, demorou fazer, porque assim, porque eu fazia um pouquinho e parava, que João daquele dia tá vendo também, né? Aí eu fazia e parava. Aí eu fiz um primeiro, foi quebrou. Quando eu tava terminando, quebrou. Aí eu fiz, mas eu faço. Mas voltei a arrumar essa outra madeira assim. E não é muito bem feito não, porque as ferramentas não ajudam, né? Mas... Certo. Zé Pedro, você começou a fazer ralo em que tempo? Qual foi o motivo que você inventou de fazer o primeiro ralo? Não, sabe porque que tem uns que vendiam na feira, que era de... Que era data de óleo, né? Aí não durava não. Pensei que quebrava no meio, afundava. Aí eu pensei, rapaz, de zinco tá melhor. É mais forte e dura mais. Certo. E ele não demora a cegar, né? Ou você mais cegar, assim. Mas, você passa a mandioca aí, o milho, a espiga de milho, rala milho, rala mandioca, né? É, tudo. Quando eu era menino... Coco. É, né? É, querendo ralar coco também. E, Zé Pedro, quando eu era menino, pai fazia isso aí, sabe pra quê? Pra ralar mandioca, pra fazer tapioca pra nós, porque nós tava com fome. É no tempo mesmo. Da seca. É isso mesmo, eu disse mesmo. Então isso é uma coisa de grande importância na cozinha, né? É. Então, é, antigo pra trás aí fazia, mas não sabia fazer direito. No tempo das coisas mais difíceis. As coisas tudo era difícil. Esse seu aí tá bonito, parabéns. Sim. Aí eu fiz isso aqui, eu tinha que fazer. Assim, aí... Estamos ganhando esse presente do Zé Pedro, é, né? Então, eu tô dando assim, pra... Mesmo assim, diga quanto foi. Não, eu que lindo aí. É um prazer que eu tenho de entregar a vocês aqui, eu estou lá mesmo. Cida, agora cuidado para não relar a mão, viu? Quando estiver ralando nele, tem que prestar atenção ali, com a máquina, senão se ficar com três carros dele, já era. Olha, gente. Corta, ele... não como muito, mas... Você faz com um prego nesses bonequinhos. E é tudo riscado aqui, Tony, ó, tá vendo aqui, ó. Tem um risco aqui, ó. Bem feito. E por aqui, tá vendo aí, ó. Aqui, ó. É igualzinho. Ó, eu risco todinho pra furar no risco. Todinho, impaciente. Quanto dia de serviço pra fazer um risco? Rapaz, foi um bocado de hora. Foi. Porque eu fazia um pouquinho, encostava e depois pegava de novo. Era assim, que nem meu pai.
Para fazer um monte de coisa. Para encher cangaia para jumento, encher sela. Pedro Salviano. Sim. Conheci demais Pedro Salviano. Para botar a tampinha cureta. Aí eu doido para aprender, né? Aí quando eu chegava lá, que ele tava mexendo, como eu não pedia para ele me ensinar também, eu curiava de longe, mas quando eu chegava lá, ele põe encostava, guardava, que era para eu não ver. Rapaz, eu ficava com aquilo, mas se for para aprender, um dia eu aprendo. Aprendi tudo, aprendi em cabafoice, enxada, machado, martelo, faca, facão. Você faz até faca? Se tivesse um motor, eu fazia, né? Que nem o outro. Mas, rapaz, quem tiver um motorzinho aí, mesmo usado, mesmo quiser doar pra mim, pode doar. Pra eu estar aqui de baixo, que me ajuda demais. A menina tava risada, falou, rapaz, tá pedindo demais, né? Não. Um motorzinho. Não pede Deus no ouça, né? É verdade, é verdade. Um esmerinzinho pra relar as coisas, né? É. Aí eu sei que é muitas coisas que eu faço. Sim, é em pancela, é cangalho, celote de carroça, enxoaeira também. É, né? É. Eu aprendi tudo assim, só curiando de longe mesmo. Mas não, pra ninguém me ensinar, não. Pois é. Então eu quero dizer pra você... É que o povo diz que o bom entendedor com meia palavra entende, né? Aí de longe eu olhava e... Quero dizer para vocês, Zé Pedro e Dona Cleonice, que foi um prazer imenso estar aqui com vocês, viu? Muito obrigado pelo presente, pelo ralo, né? Muito obrigado. E nós vamos embora, nós vamos chegando ali e você já tem outro dia. Foi? Vai comer feijão. Não, espera não. Vai já tá pronto. Ah, Cida, hoje eu espero, eu tô com fome. Hoje eu vou comer do feijão aqui de Dona Cleonice e Zé Pedro. E eu vou tomar toicinho. Vai tomar um toicinho? Aí, ó. É. Eita, com um feijãozinho verde e um arroz. É difícil, mas começou aqui. Todo dia tem dinheiro. E gira imundo dentro do feijão. É bom. É ruim deu isso sem comer esse. Não, vamos almoçar pra nós rir, viu? Após o pessoal que nos assiste, agora eu vou almoçar mais. É Pedro e Cleonice. Vem aqui, Cida, por favor. E Jonas tá ali, ó, sentado. Vamos mostrando aqui, já ajeita aí. Mostra o matuto aqui, mais é Pedro. Então a gente deixa um joinha. Jonas, vem cá, Jonas. Não. Jonas, você se alerta, rapaz, você... Ó, gente, é o idealizador... Olha, Vim, mas quase que não sai. Idealizador do canal Zé Pedro e Dona Cleonice Oficial, viu? Então, gente, quando você tiver saudade do Zé Pedro e de Cleonice, vai lá no canal, deixa um joinha, se inscreve no canal. Se inscreva lá no canal Zé Pedro e Dona Cleonice Oficial e dessa força aí pra gente no canal andar também, viu? Muito bem. E um abraço a todos e até o próximo programa aqui no canal Mamoeiro. Tchau, gente. Tchau. Valeu, abraço. Tchau, tchau.